John, joga um sal grosso Ai, aí, meu cuidado. Deus, eu Aí, consigo- aí a espátula aí. Aí, Ai, meu Deus, pega. ai. Pega, faz o que com Jesus, isso? Tira, John. Tira, eu vou tirar. Tira. Pra onde? John, Eu vou tira, tirar, caralho. calma. Ai, eu vou tirar. Ai, eu vou... Meu, olha lá, que o John tá queimando tudo, velho. Queimou muita gordura da picanha, tá muito forte o fogo. Calma! Ai, eu vou tirar. Ai, eu vou... Vai, John. John. Ai, eu vou tirar, eu vou botar... Isso. Aí, deixa aí. Eu termino. Deixa aí que eu Ai, termino. meu Deus do céu, socorro, Jesus. Ai, meu Deus. Gente, passa esses minutos logo. Harry, não ria não, você é da minha dupla, É muita coisa pra fazer, tinha que tomar conta de tudo. Gente, eu só tenho 17 anos. Eu não vejo a hora de passar os 10 minutos pra ela vir fazer esse BO.